So hard to see. Muito migué, né? É quando bater o grande, tu vai ficar doido aqui, né? Caralho, era pra soltar logo. Eu não vi, não. Sei que era maceta. Cadê? Tá foto esse já? Olha aí. É bonito, né? É. Beleza. Tá escalado o teu brother lá. Isca da Norte Pesca. Tá filmado aqui, ó. T20, ó. O preferido do Curó aí. Vou tirar uma foto. Pegar a isca de novo. Ele olhou pra isca, você viu? Tá bonito o dia, né, cavalo? Tá. Aí, galera, horário do almoço. Paramos aqui pra descansar. Agora aqui, ó. Júnior Kabashima, menino de 19 anos. Morto. Não aguenta aqui. Não aguentou. Deu PT no menino. Agora o velhão aqui. Duró, 52 anos inteiro ainda. Toda força. É, e dando couro nele, né? Dando couro, gente. O Júnior tá pegando um cacete. Armou seis varas, cavalinho. Foi. Seis varas. Aí pode contar. Tá aqui, ó. Três aqui. Duas aqui. E mais uma aí. Tem uma outra aí atrás, cavalinho? Aqui atrás. Ele escondeu? A outra lá. A outra lá. É isso aí, gente. Idade não quer dizer nada, o que vale é a experiência. Valeu, gente. Tchau. Tava botando olho, né? Cavalinho. Olha aí. Como é que... Esse não aí pra sair. Paco ainda, filho da puta. A carretilha não foi feita pra isso. Foi porra, carretilha de R$2.000 é grande. É grande. Não só de peixe, pô. Falando que é grande, ó. Deixa nada, deixa nada. Só capim, tu viu, na boca dele. Tem dois, tem... Ixi, tem não. Foi ele que escapou. Tu viu? Brum? Deu um vulto. Mas era o outro que tava fugindo, deu um pouco. Tá que pariu? Que isso? Que isso, meu? Que, mano? Tá diminuindo o peixe, pô. Meu Deus do céu, Júnior. Joga aqui na GoPro. É,
Égua, papai. Aqui, meu. Na boca ainda aqui, tá, ó. Papai. Calma, calma. Molhinha, hein? Tomou. Tá aí ainda? Não sei. Levou, porra. Caramba. Não passa muito, não. Tá aí, caramba. A armadura do cavaleiro. Eita caralho. Toma uma linha. Acho que essa tiririca não corta, não. Não, hein? Corta. Onde que ele tá ali, né? Deixa eu correr pra. Ele tá no fundo, né? Que eu vou tirar aqui. Enrola aí. Enrola aí, pô. Ok, vou enrolar. Isso. Bora, sereia. Tá ainda, coroa. Cansado ele já. Ele já tá. Eu caio agora. Saiu. Estica. Engoliu, né? Cadê? Olha lá. Cadê o bolo ali? Boga. Cadê agora? Cadê? Pega ele no rabo logo aí. Pega. Isso aí, um troféu aqui, pessoal, de bobina. Fecha a boca aí. Aí deu quanto? 54. Bonito, né? Já é, ó, gordo. É só soltar. Cá, bichão, vem. Só lembrar antes pra vocês de molhar a régua, tá? Pra não machucar o peixe. A temperatura alta do sol aí, fica quente demais a régua.
cansado, né? Tá. Aí, Michel. Não tem boto, né? Não tem não. Bora. Lá pra dentro, olha. Lá pro fundão. E aí? Aí. Valeu, João. Bora. Pega essa paz, essa nuvem, esse vermelhão aí. Enquanto eu pesco, tá? Filma aí. Na hora. Filmando a paisagem aqui, olha aí, ó. Curó. Pegando aí. Mais um aqui, final da tarde. Ih, cara. Levou. Grande, hein? 10 quilos, hein? Feijão do careca, né? Fogão artesanal no carvão. Careca. Olha aqui, barro, que abastece de barro. De barro. Olha aí, olha, olha a caldeirada. E olha a tampa. Fecha a careca, fecha. Filma o careca aí, filma o careca. Olha aí, careca. Deca bacana mesmo aí. Tá foda de boa aí, porra. Toma pra ferver aqui. Vou soltar um rojão aqui, ó. Antes que vem a chuva, tá roncando já a chuva de segundo careca. E pô, já? Não, não é aí não, careca. Agora já se fodeu, vai. Aí não? É, já foi, vai pegar aí. Sai daí, sai de pé. Ali, ó. Lá tem que acender ali, ó. Ali, ó. Pavio, acende o pavio lá. Sai daí, Jake. Merda, mano. Tô nem vendo. Ei, caraca. Show, hein? Olha lá como que fica lá em cima. É muita onda. Olha aí, pessoal. Caldeirada. A minha coluna tá foda. Feita com peixe fresquinho, ó. Bem temperada. Pelo cavalinho, pelo careca aí, ó. E aí, cavalinho? Show de bola. E aí, careca? Beleza, meu filho? Toda hora. Peixão aí, ó. Boa. Fichete da camalês, mano. Soltar o peixe agora. Já foi. Oi, moro lá pro fundo. Oi, eu. Olha como tá esse aqui, ó. Gente. Oh, tava aí. Maravilha. Já tem bicho. Tem bicho que. Pescaria ruim, né? Esse tá sendo na hora esse filé aqui, ó. Olha aqui nossa varanda aqui, ó. Especialmente aí pro junho. Direto, ó. Nosso barraco. Luxo.